Dicas e remédios caseiros para deixar de roncar. Estima-se que 45% das pessoas adultas roncam, pelo menos, ou ocasionalmente. Os roncos são produzidos quando a língua, a garganta superior, o paladar e a úvula vibram contra as amígdalas e os gânglios. A maioria dos roncos é um sinal de que a pessoa está sofrendo de obesidade ou excesso de peso. Além disso, roncar costuma ser comum por causa de resfriados, alergias, beber muito álcool antes de dormir, ou fumar. Independentemente de qual for a causa, costumam ser muito incômodos para quem tem que suportá-los. De fato, a maioria das pessoas que sofre de roncos tem uma má qualidade de sono, já que esse se vê interrompido em várias oportunidades. Embora seja difícil acabar com os roncos de um momento para outro, existem várias formas naturais de eliminar esse problema. Se os roncos forem muito recorrentes, é importante consultar o médico, já que poderiam estar indicando que alguma coisa anda mal no organismo. Conselhos para prevenir e combater os roncos: dormir de lado. Dormir de barriga para cima faz com que a língua e o paladar caiam atrás da garganta, bloqueando o conduto de ar e fazendo com que a pessoa comece a roncar. Se não for capaz de adotar uma postura de lado ao dormir, alguns truques caseiros, como pôr uma bola de tênis na parte das costas do pijama, podem ser de muita ajuda. A bola gerará desconforto quando ficar de barriga para cima, e isso o fará dormir de lado. Utilizar travesseiros extra. Experimente usar travesseiros extras, para que a cabeça fique mais alta do que o resto do corpo, de modo que o conduto de ar fique aberto e assim evite roncar. Perder peso. Se tiver excesso de peso, é importante considerar todas as possibilidades para perdê-lo, se quiser deixar de roncar. Esse problema de saúde não só diminui a qualidade de vida, como também é uma das causas principais dos roncos. Deixar de fumar? O hábito de fumar irrita e inflama as vias respiratórias superiores, o que faz com que a pessoa ronque fortemente. Dessa forma, evitar o cigarro é outra boa decisão para deixar de roncar e melhorar a qualidade de vida. Evitar o consumo de álcool antes de se deitar. O consumo excessivo de bebidas alcoólicas até 3 horas antes de deitar faz com que a língua, as amígdalas e o céu da boca se relaxem, provocando uma vibração ruidosa cada vez que se respira enquanto se dorme. Remédios efetivos para deixar de roncar. Gargarejos com hortelã. Quando os roncos se devem a um resfriado ou a uma alergia, um remédio efetivo é fazer gargarejos com hortelã antes de dormir. Para isso, adicione uma gota de óleo de hortelã em um copo de água fria e faça os gargarejos. Não engula a água. A outra opção consiste em preparar chá de hortelã e fazer gargarejos com o líquido. Chá de urtiga. Se os roncos forem ocasionados por alergias ou problemas respiratórios, é muito importante aspirar todo o quarto e eliminar o pó e a sujeira. Além disso, beba um chá de urtiga colocando uma colherzinha de folhas secas da planta em uma xícara de água fervendo. Cubra-o e deixe-o repousar por 5 minutos. A urtiga é considerada um anti-histamínico natural. Cebola. Um clássico remédio para combater os roncos consiste em cortar uma cebola pela metade, adicionar sal por cima e deixá-la sobre um prato perto da cabeceira da cama. Sal e bicarbonato. Esse remédio ajuda a desentupir o nariz e as vias respiratórias quando se quer deixar de roncar. Para isso, misture uma xícara de água com 2 colheres de sal à temperatura ambiente e uma pitada de bicarbonato de sódio.
Esse líquido é aplicado com um inalador ou uma pera de borracha nas fossas nasais, e se realiza uma lavagem. Azeite de oliva e arruda. Em suma, coloque 50 gramas de arruda em um frasco hermético e cubra-o com azeite de oliva. Deixa-se repousar a mistura em um lugar escuro durante 2 semanas. Logo após esse tempo, aplica-se na ponte do nariz, no pescoço e na nuca antes de dormir. Fazer exercício. Além de contribuir para a perda de peso, o exercício é chave para diminuir os roncos. Por isso, faça, pelo menos, 30 minutos de exercício por dia, e em pouco tempo, começará a notar as mudanças.